Quantos pedidos de desculpa acabaram assim? Quantos arrependimentos? Quantas juras de mudança? Quantas palavras doces? Quantas reconciliações acabaram assim? Nos últimos 5 anos em Portugal, 176. 176 mulheres tiveram esperança de que ele mudasse, mas ele não mudou. E a esperança só morreu quando elas morreram. Não tenha essa esperança. Liga. Thank you.